Olha lá, olha só, olha que legal. Olha lá, olha lá. Peguei um paninho molhado, caiu uma gotona aqui, ó. Um pouquinho de água na garrafinha. É bom, aqui, né? Isso aí, ó. Tranquilo. Valeu, obrigadão. Valeu, bom trabalho. Valeu. Tem um pano pra fora aqui, ó. O pano, acho que é o vestido dela, tá pra fora.